grande isso daqui. Olá, gente, tudo bem com vocês? Sim. Hoje aqui eu vou gravar mais um vídeo. E eu tô gravando um vídeo com o Vicente, que ele tá gravando. E a gente vai mandar pra onde esses vídeos nossos? No YouTube, ué. No YouTube. E vocês podem ver sempre. Às vezes, quando a gente se encontrar. Olha lá, olha lá, olha lá. Tá bom? Eu ia pisar. Não pode pisar, não pode pisar. Ei, por que vocês não fazem? Na bolha, quando põe no 3, eu ponho o celular debaixo da bolha. Não, o celular vai na bolha, vai sujar o celular. Vai. Olha o slime, galerinha. Vai. Um, dois, três. De novo. Pode gritar. Ô, aí é problema? Olha aqui. A gente tá gravando. Outra, A gente tá gravando no YouTube. 1, 2, 3 e já! Deixa eu tentar. Calma aí, vai tentar. A gente tá gravando vídeo pro YouTube. A gente tá gravando pro YouTube. Não, ele vai. Vai, pega. Ela vai ficar. Vai. 1, 2, 3 e já! Vai. E também, só pra eu falar, vai ter as nossas camisas. E só pra eu falar. E só pra eu falar, vai ter as nossas camisas numa loja chamada do nosso grupo. Não é que vai ter camisas numa loja que vai estar chamada do nosso grupo? Sim. Camisas, livro, tudo. Ah, tá, entendi. Oh, que só pé na frente. Gente, feliz dia das mães, Tá né? certo. É, fiz isso mesmo. Vai. A maior bolha. 1, 2, 3! Ela Vez foi. você faz com a bolha lá embaixo, tá? Um, Três! Ah! Caraca! Vai! Deixa eu. Vamos mostrar pra galerinha qual é o slime. Ai, Ah! Ele ficou amarelo de perto! Ah! Olha tanto! Ô, gente, eu fui tão perto do negócio que ele. É quando ela fala. Ei, ai. pera, deixa eu mostrar. Eu fui tão perto com o slime, no slime, e ele ficou amarelo. É sério. Nossa, que slime escuro. também a cada idade. 1, 2, Dois. 3! Para de gritar. A gente tá mandando pro YouTube esse vídeo. Não ligo. Vou passar o maior mico. Vocês vão passar o maior Não se mico. inscreva no canal, não deixe seu like. Não ouve elas porque elas não estão no nosso canal e a gente não precisa falar o nome delas. Porque vocês não vão conhecer elas nunca. Vai. Que demora. 2, 3, já! Melissa! André! Vai chamar o papai? Vai ser meu papai. Deixa ele brincar um pouquinho. É aquela. Não, brinca com essa daí, ó. Um pedacinho. Dá um pedacinho pra ele, Mel. Oi, Enzo. Tá? Vocês estão falando? Cada vez. Vai, gente. O que foi? Não. A gente só tá filmando. André, Viu? Não, Não, é que Vai. eles fazem uma coisa e eles começam a gritar. Ah, André. Ó, Mel. A gente é. Mas é só não é Olha! Não é eu, não, oxi. É você sim, você é.
Por quê? Por que Porque não? senão vai ter que comprar outra. Amanhã eu vou comprar várias. Olha aqui, no joelho. Ei, Jô! Gruda. Vai grudar na sua roupa. Como que é o nome? Não, né? Olha no copo aqui. Olha no copo aqui. 2, 3. Quando Põe falar no 3, sapato. você põe. É coça. Aqui, ó. Na caixa. Aqui na caixa. Olha aqui, olha aí na frente da É caixa. coisa que eu quero. Põe antes do 3. Vai. Vai? 1, 2, 3. Ai. Essa daí. Meu Deus, cai. Nossa, Mais um 3 aí. é surpresa! Nossa, ele ficou roxo. Gente, fala baixo, por favor. 1, 2, 3. Eu estourei primeiro. Gente. Nossa, parece que o sapo tá aqui. O quê? Deixa eu mostrar uma mas- coisa, peraí. Olha aqui, gente. Vou Eu separar não o meu, ganho porque é dois. muito grande. Eu tinha uma ideia. Peraí. Desce esse pedaço aí. Ai, que delícia de barulhinho. Faz isso. O que você ia dizer de amanhã? Gente, O meu é muito ruim. Tá? Nossa, parece golfinho. gente. O quê? Ah! Barulhinho é muito bom. O que você ia dizer de amanhã? Amanhã eu também vou gravar um vídeo, mas com uma menina. Né? E com vocês. Eu acho Só que, vocês amanhã, podem ir. só que amanhã a gente não vai estar aqui. Ai, vai ficar assim. Você não vai estar aí? Não, eu vou estar. Porque eu vou dormir lá na casa da minha avó. Eles Você não tem que fazer sei. o 2 assim, ó. É porque amanhã eu vou fazer aniversário aqui. Eu vou dormir na casa da minha avó. Então, gente, o Vicente não vai estar aqui. Eu vou estar sim. A casa da minha avó fica do lado daqui. Fica do lado da casa. É do lado, meu. É mesmo? É sério, daqui do lado. Olha aqui, gente. Agora eu usei, gente. Vai. Gente, olha isso. Agora já dá pra participar, né? Bora ver. O que você ia dizer? Eu já disse. Quem quer comer sorvete? Para de Deixa gritar. eu ver. Deixa eu ver. E agora? O vídeo vai terminar? Gente, amanhã. Vai terminar.